Mesmo com suas belezas naturais, Jerônimo Monteiro possui sérios problemas de saúde. Ela que está gripada, na poeira. Qual é o problema de saúde da senhora? Olha isso aqui, tireoide aqui. Aonde a senhora mora? Existem muitos casos de doenças respiratórias? Bastante gripe. Meu filho me mandou que nessa casa está todo mundo gripado. E ele está tossindo a noite toda, de uma semana gripado. E não passa a tosse, entendeu? Muita gripe mesmo. Então, uma hora que um passa, o outro começa, entendeu? Está todo mundo gripado. E além disso, para cima mesmo, tem muita gente com febre e gripe. Qual é o problema de saúde da senhora? É muita gripe. Eu tosso bastante. Todo mundo está sempre gripado lá em casa. Tem muito mosquito lá em casa também. Não deixa ninguém dormir sossegado, gente. Tem que embrulhar dos pés à cabeça para poder dormir. Ele está com gripe, crise de bronquite. Uma vez por mês tem a crise de bronquite. Está muito gripado, está dando muita febre. Meu marido está com todo indício de estar com enfisema pulmonar. Tem um problema aqui no município, nós temos muito pés de café. Então, na época que tem a floração do pé de café, então a flor, ela exala um perfume que as pessoas que são alérgicas também, principalmente as crianças e as pessoas idosas, costumam desenvolver também a bronquite. Apesar do nosso município não ser um município com indústrias poluidoras, um potencial poluidor grande, mas a instalação que já começa, né, no município, de extração do granito e mármore, né, algumas indústrias com produção de carvão, né, e outros com emissão de poluentes atmosféricos, a gente observa que tem aumentado muito a incidência de doenças do aparelho respiratório. E entre elas a gente destaca bronquites, às vezes relacionadas com essa questão ocupacional, né, de trabalho das pessoas, e também na população que mora no entorno dessas indústrias. Atualmente, o município de Jerônimo Monteiro possui somente 5,02% de matas nativas em fragmentos isolados. Tempo atrás, aquilo tudo ali era mato. Agora só tem aquele restinho ali. E com relação às doenças infecciosas, a destruição dos habitats de agentes, como por exemplo nós temos a febre amarela, que antes a gente não tinha por aqui, e a destruição do habitat natural do agente, né, envolvido com a doença, o mosquito, ele está migrando para os centros urbanos, né, e está trazendo doenças que até então não estavam presentes nas comunidades. Falta de saneamento ambiental, o destino inadequado de detritos, resíduos industriais, estariam como fatores diretamente relacionados às doenças. Algumas soluções para esses problemas ambientais estão surgindo aqui. Essa é uma granja de suínos contendo 1.000 matrizes, uma população de 10 mil animais. À luz do Tratado de Quioto, um acordo entre vários países para a diminuição da emissão de gases efluentes para a atmosfera, com o objetivo de diminuir a poluição ambiental, empresas resolveram investir em mecanismo limpo de desenvolvimento. E um desses mecanismos é o biodigestor. Portanto, nesse primeiro momento, apenas a queima do gás.
com vistas ao controle ambiental, mas futuramente nós vamos utilizá-lo para geração de energia elétrica. O tratamento de esgoto sendo feito desde 2003, foi feito para tratar 95% da nossa população, mas hoje se trata 75%, e nós temos uma pretensão de chegar a 100% de esgoto tratado em Jerônimo Monteiro. Que trabalho vocês fazem para a recuperação das nascentes? Nós temos aqui o viveiro, aqui no pátio da estação de esgoto, juntamente com a Secretaria de Agricultura e Meio Ambiente. Nós fazemos mudas de frutífera e fazemos mudas de árvores nativas. E oferecemos aos produtores rurais para recuperação de nascente.